Olá a todos, sejam bem-vindos em mais uma edição do ADEC TV, que a paz de Cristo esteja sobre todos vocês. E hoje nós estamos aqui no Viva Voz e vamos dar continuidade naquela conversa, naquele bate-papo com o pastor Odair, com o pastor Gilberto, sobre a juventude, né? A juventude cristã, a juventude nos dias atuais. Pastores, bem-vindos. Obrigado pela honra. Carol. Pastor, então vamos dando continuidade. Lá em a carta de 1 Coríntios, no capítulo 9, no versículo 22. Paulo diz assim: fiz-me como fraco para os fracos, para ganhar os fracos. Fiz-me tudo para todos, para, por todos os meios, chegar a salvar alguns. E a pergunta é o seguinte, depois dessa fala de Paulo, depois se os senhores quiserem explicar rapidamente o que Paulo quis dizer com isso, mas a pergunta é: o problema é que ao invés de influenciarem, muitos jovens estão sendo influenciados pelo mundo. Por isso, eu estou afirmando, que em vez dos jovens cristãos influenciarem, eles estão sendo influenciados. E a pergunta é: por isso acabam sendo levados pelas armas que deveriam combater? Sem sombra de dúvida, Carol, por incrível que pareça, nós vamos estudar uma lição daqui uns dias, a lição de número 9, Reinado de Joás, que fala exatamente dessas influências, quem influenciou quem. Enquanto um sacerdote viveu e conseguiu mentorear Joás, ele andou nos caminhos do Senhor. A partir do momento que esse sacerdote morre e ele é tutelado por outras pessoas que não tinham o mesmo comportamento que o sacerdote, ele se perverteu. Então, essa influência ela pode soar positivamente ou negativamente, depende muito de quem está nos influenciando. Eu já vi isso aqui, pastor Day. Uma vez um amigo bem próximo falou comigo que ele quis entrar num outro ritmo que não era um ritmo nosso, exatamente para ganhar uma classe na sociedade. E eu falei só: você consegue ver Jesus mudando em toda a Bíblia para ganhar alguém? Quando Paulo usa essa expressão, fiz-me de fraco para com os fracos, fiz-me de tolo para com os tolos, ele não está dizendo que ele se comportou como um tolo, como um fraco, não. Ele falou numa linguagem que eles iriam entender. Isso aí. Ele não mudou seu comportamento, mudou padrão de vida nenhum para ganhar alguém. Ele então, usou a linguagem própria de linguagem, cada um. Ele não fez de bobo para ganhar o bobo. Ele usou uma linguagem que aquela classe iria entender. É diferente. Nós lemos até esse versículo. Sim. Porque muitas vezes ele é tirado do contexto, né? Do que ele realmente Exato. Significa. Sim. Foi até por isso. Parece-nos que Paulo estava dizendo: eu vou sentir a fraqueza deles para falar na linguagem que eles vão compreender, né? Não compactuar, né? Não vou falar gíria para ser compreendido. Não vou mudar meu palavreado para ser compreendido. Eu vou entender as debilidades, a fraqueza, né? E falando nessa, pego aquele gancho, né, com primeira parte do programa, que sobre identidade. De jovem. E eu me lembrei agora de um profeta no Antigo Testamento, por nome Micaías, em todo o reinado, só ele permaneceu de pé. Grandes homens, profetas, todos se assentaram à mesa de Acabe e Isabel e ele se manteve fiel. A pergunta é: por que alguns se mantêm e outros se rendem? Aí volto àquilo que o pastor Gilberto falou, exatamente por quem que ele foi ensinado, quem que foi a base, aonde ele estava, quem o instruiu. E isso hoje influencia muito, né? As pessoas se dobram, não vamos generalizar, né? Mas alguns se dobram exatamente porque não tem uma base firme. É uma base muito volúvel, né? E aí qualquer vento de doutrina, qualquer situação faz com que ele se renda, né? Principalmente a juventude. Eu acho muito legal, cara, essa questão é a formação de caráter. A criança, né? Vamos falar assim, sai da fase infantil e passa para a fase juvenil, é a formação de caráter. Então, a formação do caráter dessa pessoa está muito ligado às pessoas que estão ligadas a ela.
né? Como vai formar esse caráter? Interessante isso que o pastor Daí falou. É, eu senti empatia, eu entender o contexto de uma pessoa que vive no mundo das drogas faz muito sentido quando eu vou falar com ela. Por exemplo, a pessoa não cai numa situação dessa porque ela quer. Então, eu entender por que ela chegou numa situação dessa, eu estou me colocando no lugar dela, eu estou tendo empatia por ela para me falar de Jesus para ela. Então, o contexto que Paulo fala é exatamente isso. Uhum. É sentir o que o outro sente e falar de algo superior para essa pessoa e ajudar ela. Então, o contexto é exatamente isso. Pastor, quando a gente fala da juventude, a gente vê muito essa influência no mundo, em todas as áreas. E às vezes, né, alguns tentam adaptar, trazer um pouco daquilo para a igreja. E isso não funciona, porque a igreja não pertence ao mundo, então ela não vai poder se adaptar nunca. Sim. E esse negócio de influência que o senhor falou, a gente vê em toda a história bíblica, pastor, que a influência ela começa na liderança, né? Se a liderança ela é má. A gente falando de juventude. A juventude cai. Uhum. Porque é uma forma que a gente imita mesmo o líder, né? Sim. Então, que o líder... Ali, você vê, se o líder está em apostasia, uhum, os liderados vão cair em apostasia. E isso acontece na história bíblica. Vocês veem isso hoje acontecendo muito com os jovens? Não, né? Como nós estamos falando dos jovens. É, isso acontece com muita frequência. E não é só com os jovens, pode acontecer comigo, com você, o pastor Daís, pode... Nós somos tentados, sim, a essa tendência, né? É, principalmente com esse advento da internet, a mídia, isso é uma força esmagadora de influências. Eu estava falando com o presbítero Edivaldo pouco tempo agora e a gente estava falando exatamente isso. Quem eram as nossas referências na década de 90? Base. Quem eram as nossas referências? Né, pastor? Pastor Gilmar Santos, pastor Gilvan Rodrigues, pastor Napoleão Falcão, pastor Gesiel Gomes, o príncipe dos pregadores, pastor Idercaso Takayama, pastor Marco Feliciano, estava começando naquela época ainda, pastor Luiz Antônio Rio Grande do Sul e tantos outros, pastor Antônio Gilberto e muitos outros, muitos. Qual a referência dessa galera de hoje? Ou qual, em quem eu posso me espelhar? Isso faz uma diferença enorme. É, e aí eu encerro sobre isso aí. Há quem diz que nós somos o resultado das 5 pessoas mais próximas que nós vivemos. Os grandes pensadores, as grandes mentes. Média dos 5. Isso. Nós somos a média das 5 pessoas que nós vivemos ali. Com quem a gente vive hoje? Será que nós estamos vivendo pela força, pela influência desses youtubers de hoje que está um monte de besteira, falando um monte de bobozeira? A pessoa não tem base bíblica, não tem conhecimento, não tem nada. E influencia de uma forma negativa. Então expõe a gente para pensar. É. E a gente precisa ter cuidado. Sem saudosismo, né? Mas quando a gente olha para os pastores que o pastor Gilberto citou, a gente nota que os homens foram experimentados, né? Foram homens trabalhados, caráter forjado, e homens que todos eles hoje, com exceção do pastor Luiz, parece que já... É, o pastor Luiz é o da lista que o senhor falou. Sim. E o pastor Antônio Gilberto são os únicos que já dorme no Senhor, mas todos eles permanecem na mesma posição, de pé. E hoje, o professor Joás tem, como que ele chama os pastores, de alguns líderes de coach, né? Coach. É, ele ama essa expressão, tá? Tá na moda, né? Mas coach. Então, assim, nada contra o estudo e a prática teórica de aplicar o ensinamento. Nós precisamos, de fato, aprender, compreender com a psicologia, a pedagogia, com a ciência, claro, mas nunca, jamais menosprezarmos a experiência que nos forjou, a experiência com Deus que nos levantou, que nos forjou, porque as pessoas têm a tendência de colocar muito se projetarem ou se firmarem na pessoa, ou naqueles que eles estão como referência espiritual. E aí ouve a palavra, que palavra, e aí vai estudar sobre a pessoa, vai ver que a vida dele fora da rede social, fora da mídia, é uma vida podre. É o sujeito que tem um palavreado, né, escroto, não tem vida familiar,
não tem nenhum pastor, às vezes, como tutor. E aí a tendência de quem acompanha esses é ser levado como ovelha ao matadouro. Infelizmente, sem uma influência positiva, não tem jeito. Não tem jeito. Quer ver um negócio que eu vou registrar isso para todo mundo pensar? E sempre aconteceu isso, mas ultimamente isso vem acontecendo com a maior frequência. Sim. Mas sempre aconteceu, né, pastor? Nós, na época a gente estava solteiro, sempre aconteceu. Estou falando da década de 90 e hoje acontece muito. As pessoas corriam atrás de uma novidade, de uma inovação, e chegava lá, vou, tô cheio de Deus, cara, tô, não sei nem explicar o que é Deus e tá lá. E dois dias depois, tem o culto na igreja dele, não vai, tem o estudo bíblico, não vai, tem a escola dominical, não vai, não é submissa à sua liderança espiritual. Pera aí, como é que tá cheio de Deus? Como é que explica isso, cheio de Deus? A gente vê que não houve esse preenchimento do vazio que está no coração. Não houve. Eu não posso conformar com isso. Isso são influências. E pastor, né, isso serve para todos, mas falando de jovens, na verdade, hoje a gente vê muito esses ditos cults, vou pôr assim, adaptando a palavra. Não nós, porque a gente tem que se adaptar à palavra, não a palavra a nós. A palavra é o molde, né? A palavra é o molde. E nós, né, eu vejo o contrário. Muito. E talvez seja para encaixar no modo de vida que eles querem ter. Querem estar na igreja, mas também querem aproveitar o mundo. Só que não tem coragem de falar, né? Sim. A birra maior desse negócio é o seguinte, se a gente for fazer uma terapia, eu já fiz algumas por questão de trabalho, né, prestava serviço em algumas empresas, trabalhei, já fiz muitas. O coach usa muito relativismo. Ah, é, então tá bom, esse celular é preto, pra você, é preto pra você? Ok. Pastor, não, esse celular é branco, é pra você é branco? Ok. Pera aí, a gente precisa ter uma postura. Eu não posso, eu preciso ter um padrão, eu preciso ter uma postura. É preto? É preto. É branco? Não, é preto. Eu não posso adequar essas coisas segundo o meu bel prazer para satisfazer todo mundo. Não existe isso com a Bíblia, não. E a tendência, não existe uma fórmula mágica, né? Um caminho. A tendência do crescimento espiritual é simples. Escola bíblica dominical, estudo bíblico, submissão à liderança, só que existe um caminho mais curto. Tem aí, vou citar alguns nomes, 12 dias para atualizar a sua vida, 40 dias para não sei o quê, e eu sei porque eu vendo livros, né? Então, sim, assim, e aí tem essa fórmula mágica. Achei que tu vai ler, gente, eu vou voar, eu vou ficar num nível. Só que esse nível que é prometido por esses é fictício. Não existe. Então, se voltasse, aí o jeito quebra a cabeça, vai voltar onde? Se ele conseguir voltar, né? Aí ele vai lá no pastor dele, que aconselhou ele, o líder dele, que sofreu com ele, que chorou com ele, que jejuou por ele. Aí ele vai começar. Mas não tem outro caminho, Carol. Pastor Gilberto, tem outro caminho? Não, não tem. Não existe nenhum personagem na Bíblia. A Bíblia fala de 3.930 personagens. Não existe um que foi formado com menos de 15 anos. Não existe. Não tem. Pode procurar de Gênesis e Apocalipse. Não tem. Nenhum. Aí alguém pode falar assim, mas Joás assumiu o trono com 7 anos, mas ele teve um tutor até aproximadamente ali, eu vou falar assim para não errar, uns 25, 30 anos. Uns 25, 30 anos, Joás, foi mesmo. Então, assim, não tem esse negócio da noite para o dia. Não existe isso. Não tem. E mesmo, né, já falando também lá dentro do livro de Reis, nós estudamos na última lição sobre o profeta Eliseu. E quando a gente pega ali o rei, o Josafá, ele era um homem de Deus. E ele teve algumas atitudes erradas, sem contar o Senhor. E uma dessas ele optou, né, primeiro a ajudar o rei de Israel na guerra, que não era nem para ele ir. Ainda optou ir por um caminho mais curto, mas era o deserto. E chegou lá, depois de 7 dias, não tinha jeito ainda de voltar, ainda de prosseguir. Estava morrendo, não tinha água, ele não pensou. Então a gente também toma atitudes precipitadas. Sim. E olha a influência disso aí. E disso aí.
Olha a influência. A mãe de Joás era neta de Acabe. O rei de Israel não tinha nada a ver com o rei do sul, o rei de Judá. Nada a ver. Mas Josafá resolveu aparentar a Acabe. Olha o que deu no final disso aí. O que que deu? Cativeiro. Cativeiro. Olha a influência. Isso é perigoso. E não, eu falo, você fala pelo caminho, né? Ele resolveu ir pelo caminho que ele achou que fosse... Mais fácil. Mais fácil. É. Mais curto, mais rápido, mais fácil. É o mais prático. O mais prático. E não foi. Porque, na realidade, para ser abençoado, ou para não ser... Eu vejo quebra de princípio divino. É. Quebra princípios de Deus ali. É tão simples, tão... É, para não ser, não precisa fazer nada. Para ser abençoado, é só obedecer, gente. Não tem outro caminho. Eu nunca vi ninguém obedecer e quebrar a cara. Nunca vi. Agora, e quem obedece, a palavra de Deus não precisa ser defendida, né? Quem obedece, submete a ela, vai ser honrado. Quem procura métodos e métodos e métodos, vai passar, é onda, são ondas, onda e onda. E a palavra continua, do mesmo jeito. É verdade. Pastor, nós vamos para um breve intervalo e daqui a pouquinho nós estamos de volta. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Voltamos, vamos dar continuidade. Pastores, as redes sociais, vamos falar de internet, se tornou uma forma de interação muito importante hoje. Tudo é através, né, das redes sociais. Mas também ela trouxe, né, ela revelou uma fragilidade humana muito grande. Não existe mais privacidade, né? Tudo é compartilhado, tudo é compartilhado. A juventude é bem assídua na rede social. Se nós somos eles, sim, então, muito mais. Mas com isso eles acabam de vivenciar o que é real? Vocês acham que eles estão muito nas redes sociais e acabam de vivenciar, e acabam esquecendo de viver o que é real, realmente? Sim. É, nós nunca tivemos a... Cinco, seis anos atrás, uma estatística dizia que em 2021, de cada 10, 9 teriam comportamentos psicológicos inadequados, teriam que fazer acompanhamento e tal. E isso atingiu nós que estamos aqui, né? E uma das fragilidades que foram reveladas é essa questão de eu com o aparelho na mão mostrar um mundo que não existe. Eu estou sempre bem. Se eu quiser, até o fundo da foto eu mudo tudo. Está sempre feliz. Tudo feliz. O cara olha e fala, gente, que até a barriga eu consigo tirar, eu fico fitness. E na realidade revelou o desejo das pessoas, ou a insatisfação da juventude que mais usa, das pessoas em geral, mas principalmente da juventude, a insatisfação com quem de fato elas são. Aí a gente volta lá na identidade. É. Aí quando chega, toma o choque da realidade, eles não suportam. As mídias sociais são boas, a gente precisa saber usar.
É, agora, por exemplo, nós estamos usando a ferramenta midiática. Isso é bom. Nós estamos alcançando pessoas que dificilmente na nossa época, pastor, nós não alcançaríamos. Sim, verdade. Eu fico pensando se Paulo vivesse na nossa época, com o Facebook, Twitter... Que ele faria? Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, Snapchat, tantas outras mídias. Eu fico pensando se ele vivesse nessa época, o estrago que ele não faria no reino das trevas. Se com barco, jumento, cavalo, a pé, fez um estrago no reino das trevas, em apenas 6 meses ele e Silas conseguiram evangelizar a Ásia Menor, imagina com essa força midiática. Só que a gente precisa saber usar isso aí. Não sabendo usar, nós vamos viver num mundo, no país das maravilhas, achando que tudo é fantasia. E quando você vem para a vida real, você fala, puxa vida, não é. Quer ver um negócio? Esses dias eu falei uma coisa aqui que as pessoas, o pessoal bate na gente com isso, pastor. Mas eu sempre falo, será que o dia que nós pregarmos uma mensagem, que ela não for bem aceita, que não produzir muito glória a Deus e aleluia na igreja, nós vamos postar essa mensagem? Será que é todo dia que a gente prega, pastor, que não dá vontade, tem dia que descer do público? Bem, e eu já aconteceu de descer do público, falei, puxa vida, parece que ninguém entendeu a mensagem. O que, que eu estou fazendo aqui, Jesus? Parece que está tudo errado, já aconteceu várias vezes. Será que a galerinha que posta, o pessoal que vive de ser posta, ou será que todo dia é bênção? Pastor José Martins, no dia da consagração, aqui no Templo Central, pregou sobre isso, que se Jeremias fosse comparado à nossa geração, ele seria menosprezado, que não ganhou ninguém. Ninguém acreditou na mensagem de Jeremias. Nem por isso deixou de ser homem de Deus. Verdade. O grande problema hoje é os excessos, Carol. Os excessos. Tudo em excesso faz mal. Tudo em excesso faz mal. Inclusive a mídia. Nós precisamos, eu estou fazendo exercício comigo mesmo, de me desligar disso um pouco. De me desvencilhar dessas mídias. Que isso faz mal. O excesso faz mal. A gente precisa? Precisa. Mas eu preciso ter um tempo também para me higienizar minha mente. Porque senão eu fico voltado para isso e eu não tenho tempo para ler, para orar, para fazer mais nada. Eu tenho adolescentes dentro de casa. Eu percebo, né, e vendo outros convivendo, que eles estão fracos mentalmente. É uma geração fraca, fraca, que eu falo assim, muito vitimista. Eles não suportam. Eles não suportam nada, tem depressão. E não suportam, né? Na nossa época era totalmente diferente, né? É. Nós nunca tivemos vamos falar assim, um ataque de pânico. De pânico. Ou uma coisa voltada para a ansiedade. Tinha sim. Tudo bem que isso não era tão divulgado. Mas eu estou dizendo que essas forças hoje, isso sim pode assediar uma saúde. Isso pode assediar a nossa saúde mental. E que você ainda não vigiar. Rápido. Mas eu fui com uma pessoa, num psiquiatra recente agora, e eu peguei lá essa cartilha e trouxe para dentro da minha casa, para a gente ter um sono saudável. O que, que é recomendado? Não pegar em celular pelo menos 1 hora antes de dormir, entre 1 e 2 horas antes de dormir. No outro dia, quando acordar, não ir direto pegar o celular. E é a coisa mais difícil que tem nessa galera hoje. Vai dormir com o celular na mão, acorda com o celular na mão. Isso vai bloqueando a nossa mente, vai bloqueando os nossos sentidos, e a gente passa a viver num mundo que não é real. A gente vive numa coisa surreal. Isso eles é acabam criando um próprio mundo. Sim. E é isso dá outro programa e dá verdade, o que muito falar. Verdade. Tem experiências. A outra pergunta. A famosa liberdade. Traz muitas dúvidas, principalmente agora nós, né, falo para a juventude, que nós estamos falando sobre a juventude. A tal liberdade. O que é liberdade, né? Eu sou livre para tudo? Nós somos livres para tudo. Para tudo. Somos tão livres que optamos em não pecar. De tão livres que somos, né? Nós temos a liberdade para fazermos o que quiser. Inclusive estarmos aqui, né? E essa saber que é livre e entender essa liberdade que nos dá a diretriz para não querer mais voltar a ser escravos. E você acha que essa liberdade hoje, os jovens, eles confundem com libertinagem? Porque, na verdade, quando a gente fala de liberdade, a gente não pode tirar a responsabilidade da liberdade. Sim. O pastor deve ter aqui. A gente... Podemos chamar que nós somos pastores jovens, pastor? Pode, né, pastor? Hoje pode. Passa, né? Hoje passa. Hoje passa. Mas, assim, o senhor deve ter, no Templo Central, alguém que não chama o senhor de pastor. Chama o senhor de Gilberto, de... qualquer outra coisa. E eu não estou requerendo isso, claro,
mas isso já é uma falta ou um termômetro de alguém que não sabe usar a liberdade. É amigo do pastor Gilberto, mas eu tenho que honrar a honra que Deus deu a ele. É pastor, é o pastor Gilberto. Então, essa... Ah, não, mas é meu amigo. Tá, é meu amigo, mas agora ele é pastor. Pastor Gilberto, a gente se conhece há quanto tempo? A gente era solteiro ainda, a gente era magrinho, mas cabelo preto, todo preto, né? Então não tínhamos filhos e hoje nós temos, e hoje mudou muita coisa. E hoje ele é pastor, e a gente se cumprimenta e se chama de pastor. Por quê? Porque eu tenho que, apesar de sermos amigos e termos liberdade, eu preciso reverenciar, respeitar a posição dele. E isso é recíproco. A gente não faz isso. Eu acho muito legal, fera demais. Eu sempre falo isso lá em casa. Eu estou conversando com a esposa, com as meninas, com a Rebeca Radassi. Eu sempre falo isso. O pastor Eliseu, quando ele vai se referir a nós, ele sempre fala: Pastor Daí, o senhor está bem? Ele sempre fala isso. Olha que é o nosso pastor presidente. Olha o exemplo. Então isso é muito legal. Eu gostei de uma coisa que você falou, que a liberdade não pode eximir, não pode excluir a responsabilidade. Isso não pode. Confunde sim liberdade com libertinagem. E geralmente eu gosto de falar isso, eu tenho falado muito isso ultimamente. Nós somos dotados de livre-arbítrio. O nosso livre-arbítrio é a opção de escolha. Eu opto em servir a Cristo ou não. Mas a partir do momento que eu sirvo a Cristo, que eu opto em servir a Cristo, eu não faço o que eu quero, eu faço o que Ele quer. Por isso que ele falou em Mateus: Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, Mateus 11, 28, né? E eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou humilde e manso e humilde de coração. Olha bem, eu estar debaixo do jugo de Jesus não tira a minha responsabilidade de ser cristão. Eu sou livre sim. Eu posso decidir hoje. Se eu, pastor Daí, quiser fumar, a gente vai fumar. Nós somos livres para decidir isso. Por que a gente não faz? Porque Cristo tirou a força do pecado que habitava em nós. Isso acontece com qualquer outro tipo de vício. Tá? Graças a Deus eu nunca fumei. Nunca tive esse problema. Mas quem já teve, sente isso aí que eu estou te falando. Então, há sim um conceito hoje de liberdade errado daquilo que a Bíblia orienta. Tem uma ilustração sobre isso, Mancarol. De três amigos que andavam juntos, sempre juntos, e amigos de cervejada e tal. E aí um deles teve um encontro com Jesus. E aí, passando sempre em frente à igreja, ao bar de encontro, e aí fala: ah, agora você é prisioneiro, escravo, está lá escravo do pastor, escravo da igreja, está indo para a igreja. E aquilo foi incomodando o recém-convertido. Aquilo foi incomodando, ele foi orando, e Deus foi trabalhando no coração dele. Um dia Deus deu uma estratégia a ele. Chegou no bar com a Bíblia, falou: Seu Zé, me dá aí uma cerveja. Aí os amigos: oh, que bom, ah, eu sabia que você não ia embora, que você ia ficar com a gente e tal. Falou: Seu Zé, abre aí para mim, por favor. Abriu. Posso entrar aí? Pode. Chegou na pia do bar e jogou. Abre mais uma. Jogou. Quanto que é? Pagou. Você está doido? Agora, além de crente, é doido? Falei: não, doido não, livre. Eu tenho liberdade para abrir a cerveja e jogar fora. E vocês têm? Porque isso é liberdade. A gente não vai fazer porque não convém, né? Mas ele provou, é claro que eu creio que é uma ilustração, não sei se é real, mas ele provou para os dois amigos que ele era livre. E eles não tinham essa liberdade de comprar cerveja e jogar fora. Eles eram escravos. E a gente tem que usar a liberdade nesse sentido, de saber os limites dela, né? Não precisa voltar atrás a ser escravo, né? A última pergunta, essa pergunta, acho que vai dar o que falar um pouquinho. Deixa até um tempinho maior para ela. Hoje o namoro foi banalizado. Mas o namoro cristão tem princípios para serem seguidos. Né? Isso eu estou afirmando, é bíblico. Esse assunto mexe muito com os jovens cristãos, quando se observa o que pode no mundo e o que pode de acordo com a palavra de Deus. Pastores, como eles devem lidar com isso? Essa luta entre o desejo e a obediência. É. Entre a carne e o espírito. Isso precisa ser controlado pelo espírito. Há um fruto do espírito, uma característica do fruto do espírito, que é o domínio próprio.
em algumas traduções, algumas versões, não tradução, algumas versões, traz isso aí como temperança. Essa característica do fruto do Espírito, ela está ligada não só a esse controle emocional, mas principalmente o controle das aptidões sensuais, e não sexuais, sensuais. Porque a sensualidade provoca a sexualidade. Por isso a ação do Espírito Santo em controlar isso em nós. O grande problema hoje, avançar limite. Eu sempre vou continuar falando isso. Sexo foi uma coisa que Deus criou, mas o mundo banalizou isso aí. Quando eu falo mundo, eu estou falando, vamos falar pessoas que não conhecem a Deus. Banalizaram isso aí. Sexo é bom. No casamento, fora do casamento, isso é pecado. Sim, a palavra é clara. Entendeu? Então, como funciona o namoro hoje? O namoro tem regras? Tem regra. O namoro não é para avançar limite. O namoro é um período de conhecimento. Ah, tá, então eu vou conhecer, se não der certo, eu se apaixonou. Não é para isso que Deus criou o casamento. Deus não criou o casamento, não criou o namoro com esse fim. De experimentar tudo, aí depois que um usou o outro, abusou do outro, vai lá e deixa para lá e acabou. Eu tô ferindo o sentimento de alguém. Ou alguém está ferindo o meu sentimento. Então isso não pode. Por isso que muitas das vezes os nossos jovens hoje enfrentam dificuldade nisso aí. Porque se a gente aprender uma disciplina, ou aprender a ser disciplinado em relação a isso aí, com certeza o Espírito Santo vai ajudar a gente a controlar esses impulsos, que foi o próprio Deus que colocou em nós, e nós não podemos abrir mão disso. Sim, senão é doença, tem que orar por ele, né? Ou ela. Mas assim, verdade. Se tiver, não tiver apetite, desejo, pode orar. Mas a questão é a seguinte, a gente nota, começa tudo com brincadeira, e às vezes nós pais, né, ou os pais da própria igreja, acabam induzindo o jovem a um desejo prematuro. A gente nota, vê na igreja. Eu tenho duas filhas e agora um menino, e eu digo que é o seguinte, eu preciso tratar os três no mesmo nível. A regra para os meninos, para as meninas, é a mesma para as meninas, porque a gente, nós querendo ou não, nós somos inseridos em uma sociedade machista. Uhum. A menina não pode. Mas o menino? O menino pode. Só mas, não pode, é tipo assim, como deve, né? Então assim, mas desde cedo a gente nota, os meninos lá, 2, 3 anos, olha lá, sua namoradinha, olha o seu namorado. E isso, para a criança, isso é absurdo, porque a criança não tem esse desse. E aí vai sendo incutido no coração da criança, ela vai crescendo com aquilo. Quando ela chega nos 13, 14 anos, ela está assim, com um desejo exagerado para experimentar isso que os pais, às vezes, já falaram. Namoradinho, namoradinho. E aí, pode? Ah, não, meu filho tem 14 anos, aí é melhor namorar em casa do que namorar na rua. Mas peraí, gente. 14 anos namorar, peraí. Eu sei porque a gente, às vezes, pastor, a gente não é compreendido e é chamado de careta, de ultrapassado. Mas peraí, e o padrão bíblico, o padrão cristão, 14 anos, qual possibilidade que esse jovem tem de se casar? Ai, não vou namorar até os 22. Peraí. É muito tempo. Peraí, gente. Aí tá querendo, né? Vai romper os limites, infelizmente. Vamos falar assim, se a gente for conversar com um profissional, um psicólogo, um psiquiatra, for conversar com alguém voltado para essa área infanto-juvenil, saindo ali, pega aí a juventude e tudo mais, onde todos os, vamos falar assim, o corpo está em mudança, todos os sentidos estão sendo aguçados, isso é muito legal. Foi Deus que criou dessa forma. Mas para tudo tem o seu tempo. Se eu queimar uma fase aqui, eu vou queimar outras fases durante a minha vida inteira. O que a gente precisa ter é uma visão de médio e longo prazo. Essa visão, esse planejamento de médio e longo prazo inclui sim o namoro. Mas no tempo certo, na hora certa, não é? Ah, existe uma pessoa certa para o namoro? Ué, gente, quem faz o casamento feliz é o homem e a mulher. São duas pessoas diferentes, morando em lugar diferente, de família diferente. Mais diferente. Então, o casal é responsável por manter o casamento feliz. E isso é construído junto. Por isso que não pode queimar a etapa. Pode queimar essas fases. É muito sagrado, né? Essa uma só carne, né? Quando acontece essa união, uma só carne. Deus é muito
cria uma conexão espiritual muito forte, né? E a gente só sabe isso depois que a gente tem conhecimento da palavra. E o tanto que o nosso corpo é sagrado. Sim, isso é tão sério, mãe Carol, que é um pacto que acontece no ato matrimonial, é um pacto de sangue. E isso, às vezes esse pacto feito antes do matrimônio, o sujeito casa, a mulher, o rapaz, a moça, se casam, mas tem desejos com os ex. Por quê? Porque fez um pacto de sangue com esse passado. E isso é só a graça para sustentar esse casal feliz. E aí incutir isso no coração dos jovens, que o jovem, tanto o rapaz como a moça, tem que se preservar puro até o ato matrimonial, é um desafio muito grande. Mas a Igreja de Jesus nunca vai perder a identidade. Deus sempre terá os jovens sadios, sérios, firmados na palavra, confundindo a geração atual que está aí no mundo tentando, né, empurrar as portas da moralidade. Se a gente for para a faculdade, se é rápido, eu concluo. Se a gente for para a faculdade hoje, a galera, eu passei por lá, eu sei o que é isso. Louca, você é doido? 20 anos, 22 anos, virgem ainda? Mas qual o problema nisso? Eu vou me adequar a um padrão mundano que pode fazer o que quer? Então isso é loucura para o mundo. Mas os jovens cristãos, eles precisam observar o Salmo 119, versículos 6, 7, 8 e 9, por aí afora. Como purificará o jovem o seu caminho? Observando segundo a sua palavra. Só a palavra de Deus que vai parametrizar, que vai balizar a nossa vida com Deus e em Deus. Só ela. Amém. É verdade. Nós vamos encerrar aqui. Que Deus os abençoe. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa conversa com os nossos pastores. E eu vou deixar os pastores despedir de vocês, como sempre. Nós queremos te agradecer pela companhia e nós oramos sempre a Deus para que essa palavra chegue ao seu coração e que o Senhor possa te abençoar de uma forma grandiosa. Nós queremos agradecer a sua atenção e, como o programa é destinado aos jovens, dizer, jovem, que Deus sempre estará contigo se você obedecer a palavra. Seu futuro será magnífico, será esplêndido. Se honrar a palavra, Deus vai te honrar. Qualquer dúvida sobre o assunto, qualquer dúvida, escreva nos comentários, nos chame, e nós teremos o prazer em te atender. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Acalma, coração, espera no Senhor. Quão lindos são os sonhos, quão grandes os projetos que Ele
confiar e tudo entregar. As mãos, tudo é dado a ti. Está doendo demais, mas o bálsamo vem de ti. Coração.